Bom, galera, a gente continua na Itaus, direto de Fortaleza pra vocês. Olha aqui, quem está aqui ao meu lado, Zoom Boxe. Olha esse trio que está realmente bombando aí há alguns anos na história da música eletrônica nacional e internacional, até porque surgiram nos Estados Unidos. Mas olha só o visual da Tati, meu parceiro Sidney e Felipe, eles que estão aí bombando no Brasil e no mundo. Me conta, como é para você poder estar aqui em Fortaleza trazendo esse trabalho incrível de vocês, onde você só tem um aninho que você chegou, mas eles, os dois irmãos, já estão aí no estado há um bocado de tempo. Então, tá sendo a primeira vez que eu tô conhecendo o estado do Ceará, né? Aqui em Fortaleza, primeira vez. Tô adorando o clima. A gente, na verdade, não teve muito tempo de curtir, mas a gente tem que esperar agora é a expectativa pro show mesmo. Não conhecer muito o lugar, mas eu tenho certeza que hoje aqui vai ser bom demais. A gente tá aí pra cantar música eletrônica, né? É, nós somos um live. A gente vai cantar David Guetta, Avicii, Florida, dentre outros aí desse meio eletrônico. Agora, Tati, me fala uma coisa. Como é você chegar, uma dupla que já faz sucesso há muitos anos, e nessa formação agora eles têm 4 anos, mas têm 10 anos de história, e você chegar junto com esse talento todo que você tem? Oh, imagino, obrigada. Mas então, eu já conheci... Não, e gata, né? Peraí, olha aí. Brincadeira? Eu já conheci. Com todo respeito. Já conheci e acompanhava o trabalho deles, inclusive, há muito tempo. Eu conheci eles na formação de banda ainda, né? E agora, depois de um tempo, eles vieram, assim, tinha necessidade de um vocal feminino, abriram um concurso, né? Nova vocalista do Zoombox, e me convidaram, e eu prontamente fui, fiz o teste, fiquei dentre, não sei te dizer ela, exatamente. Ela venceu 200 concorrentes no Brasil inteiro. Ah, brincadeira. E daí hoje eu tô aí, pegando a estrada com eles, e pra mim é maravilhoso, é uma honra trabalhar com esses caras aí que são super profissionais. Só coisa boa, maravilhoso. Olha que incrível, hein? Vocês vão curtir agora um pedacinho dessa gata aqui, ó, cantando pra vocês, brincadeira. A gente volta agora conversando com esses dois irmãos, parceiros, e que estão bombando aí na Zoombox. Sidney, me fala pra você, como é estar aqui em Fortaleza e trazer a Zoombox com essa força que vocês já conseguiram imprimir? Você é fundador nesses anos todos, como é que é pra você poder estar aqui? Vir ao Ceará, a Fortaleza, já era um sonho nosso, né? Nós rodamos praticamente o mundo inteiro, o Brasil todo, de cabo a rabo. Mas Fortaleza faltava ainda no nosso currículo. Chegamos aqui nesse cenário lindo, gente bonita, a brisa da praia. Assim, a praia no fundo do palco é o cenário perfeito para fazer um show assim, para cima demais. A gente está muito empolgado e muito honrado de estar vindo pela primeira vez à cidade dos ventos. Que aqui é incrível, muito legal. Assim. Como é que é essa parceria com o seu irmão aí? Então, a família de mineiros cumpriu o currículo e foi inteira para os Estados Unidos. E lá, nós, entre as opções de trabalho e tudo mais, eu falei, vamos tocar, nós somos músicos, então botei meu irmão nessa fria e fomos tocar em barzinhos, em festas da comunidade portuguesa, hispana, brasileira, americanos, bares de todas as nacionalidades. Aí a gente foi criando uma identidade, criando um vínculo com a música eletrônica, o hip hop americano, e o formato veio naturalmente, assim, baseado na exposição da música de lá. E hoje em dia o Zoombox tem esse formato eletrônico com algumas pegadas de hip hop, assim, é uma coisa bem dinâmica e a meninada interage 100%. Agora, quantos CDs,
quantos trabalhos vocês já estão aí no mercado oferecendo para a galera que está curtindo esse papo nosso aqui? Olha, desde que a gente pegou a estrada como live eletrônico, todo ano a gente faz um mix ao vivo, né, que é um CD que reflete show, uma gravação ao vivo. A gente está com um CD para sair pelo Universal, a gente vai lançar um EP de músicas autorais mesmo. Vai sair mês que vem, a gente está em outubro agora. Então vai sair até o final do mês, só autoral pela Universal, e vai ser tudo digital, iTunes, Vevo, e daí pra frente, né, vai ser uma nova etapa pra nós. Bom, Felipe, agora vocês foram buscar só autoral, que não é fácil não, né? Como é que foi poder unir essa força do trabalho de vocês pra conseguir colocar aí pra galera impor esse sucesso? Então, pra gente, faltava o veículo, sabe? A gente sempre compôs música, sempre tivemos ideias e tal. E, né, qualquer músico tem umas ideias que ele quer pôr pra frente, né? Finalmente a gente conseguiu fazer essa parceria. E agora a gente vai ter a primeira vez a experiência de colocar as músicas disponíveis pra um grande público. O show a gente já leva pra todo mundo, entendeu? Agora vamos levar também a produção nossa. E com certeza, se tudo der certo, a galera vai curtir bastante. E o que é que vocês estão trazendo aqui para Itaus? Pra Itaus, ó, o melhor do hip house, hip hop, black music, que a galera curte, o que tá rolando nas pistas do Brasil, do mundo inteiro, o Zumbox tá fazendo pra vocês, com um toque nosso, é claro. A gente quer fazer a galera interagir ao máximo e curtir o show, pra poder ficar na memória de Fortaleza e na nossa também. Olha aí, vai ficar o Mancho ou não vai? Vai, né? Ah. Agora me fala, site, telefone, quem quiser visitar as redes sociais e levar o Zumbox. Nós estamos em todas as redes sociais, como Zumbox, 2Os e 2X. Estamos em todas, respondemos todo mundo em todas, menos no Orkut. Ah, pô, já era, né? Sim, sim. Mas a gente interage bem com o nosso grupo de seguidores, assim, Facebook, tudo. Então, Facebook, Instagram, todos os nossos vídeos estão disponíveis no YouTube. E agora... Manda aí, Zumbox. Zumbox.com.br, o nosso site. Aqui no vídeo pra vocês. Sim, aqui, ó, Zumbox.com.br. Vamos lançar os nossos clipes, as nossas músicas na Vivo do YouTube, então mês que vem... Passando na China, né? Já gravamos um clipe na China da primeira música que vai sair. Cadê essa música que eu quero mostrar pra galera que tá em casa? Vamos mandar pra... Manda pra mim um link. Manda aí, você já posta aí, porque vai rolar no must, é um must. We took it all apart, but I'm wishing I'd stay. In the back room, something I heard you say. Didn't wanna call it too early. Now it seems a world away, but I miss the day. Are we ever gonna feel the same? Standing in the light till it's over, out of our minds. Someone had to draw the line. We'll be coming back for you one day. We'll be coming back for you one day. I don't even care if I know you're out of our minds. Set to leave it all behind. We'll be coming back, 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 back. We'll be coming back for you one day. If I know you're out of our minds, set to leave it all behind. We'll be coming back for you one day. We'll be coming back for you one day. Thank you. Vocês que curtiram o nosso Mush de hoje, um Mush especialíssimo, até porque só tem as bandas que vieram do Rio de Janeiro, bombaram lá no Biruta, e agora a gente está aqui na Casa de Praia trazendo essas feras aqui, olha, que estão trazendo um trabalho incrível para vocês curtirem aí. Zumbox para vocês no Mush. Bom, nós vamos ficando por aqui, agradecendo o carinho da sua audiência. Você que perdeu o Mush nas TVs, acesse tvmush.tv.br. Visite nossas redes sociais. Vai lá no Instagram, @valnerraidar. Tá no Mush? Tá bonito? Tá legal? Tá bacana? Tá com Deus e Jesus Cristo no coração. Tchau, tchau. Let's
Well, let it be your room.